Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Frankenstein e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E desta vez trago-vos mais um aviso para anunciar que a partir de agora vou fazer lives na Twitch. Como podem ver, então, mais uma live de ontem que eu fiz de Eurotruck, mas a imagem está de CS Source. Porque ao princípio joguei CS e há 3, 5 minutos, uma coisa assim parecida. E depois de resto fui Eurotruck. Aqui ao lado está as cenas. Aqui esta imagem é para esta imagem do YouTube é para irem direto ao meu canal. Aqui é para saberem mais ou menos como sou. Aqui também está um pequeno resuminho que eu vou jogar, né? Aqui é os comandos que podem usar, o Songs Quest para meterem as músicas que querem, Song List para verem em que lugar vai a vossa música, o jogo que estou a jogar e o título para saberem o título da coisa. E aqui o canal me aparecer da Twitch, da Fontobar. Se tiverem uma oportunidade e se quiserem ver, passem por lá e deem um pequeno apoio nele. Bem pessoal, horários das lives. Neste caso, faço à noite, quase todos os dias, se tiver tempo. Sábados, dias de escola. Sábados e domingos não sei, mas sábados tenho a certeza. Dias de férias, quase todos os dias. Pessoal, se tiverem alguma dúvida, escrevem nos comentários que eu tiro as vossas dúvidas. E pronto pessoal, se gostaram deixem like. Se não gostaram, deixem dislike. Comentem nos comentários o que é que vocês não gostaram para eu melhorar. Vou deixar o link na descrição da minha Twitch. Subscrevam-se também nos meus parceiros do YouTube e também da Twitch, que é o da Founder One. E é isso pessoal. Bom, vou despedir-me e pronto. Daqui é o Frankenstein e vejo-me na próxima. Tchau!